teve um cara que ficou cego, né? Com o capacete, subiu, ele não viu. Bacana. Bora! Pegou? Um médico ali e um médico aqui. Vai vocês quatro por lá. Eu que o Silvanei sobe um pouquinho, volta. Pega atrás desses caras que estão aqui atrás nosso aqui e nós vai na direção de vocês. Entendeu? Aí vocês vão atento com um atrás e a frente. Vocês entenderam? Aí dá apoio pro pessoal lá. Chique? Bora. A lei quer funcionar? Eu levei eles pra vocês, Silvanei. Bora, bora, bora! Vai, bora, bora, bora! Pode descer, Thiago! Vai, vai, vai. Hã? Tem duas fora. Não. Ó, eu acho que foi ricochete que bateu aqui, pegou em mim, eu vou levantar. Acho que pegou aqui.
Ah, me cura aqui então. Dois ali, né? Dois ali embaixo. Olha lá. O primeiro já tá na bola. Cadê o outro? Cuidado com as costas. Não for. Lá embaixo, lá, na árvore lá. Embaixo na árvore, isso aí. Tá tirando. Bora. Morto novo. De novo? É. Peguei lá. Domina a outra lá, Thiago. Mais uma aí, Thiago. Thiago. Aqui outra bomba ali, ó. Tá morto lá. Tá morto. Vai, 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 vai. Vai, vamos, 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 vamos. Lá atrás, lá, ó. Verde. Pessoal, peguei o sniper aqui, ó. Vai, senta. Senta, senta, senta. Pessoal, se dividam, hein?